Começa agora o programa da coligação O Amazonas de Todos Nós, PPS, PV, PSDB. Vamos com Isa Abraão, chegou a nossa vez, a mudança em nossas mãos, nosso voto é 23. Vamos com Isa Abraão, agora é a nossa vez, o voto da renovação, pra governador é 23. Isa Abraão é 23. A renovação é 23. Pra governador é 23. Governador é 23. Hoje quero me comunicar com você, jovem de 16 e 17 anos. Você não tem a obrigação de votar, mas você tem sonhos de uma nova política. Você tem muitos objetivos a alcançar. Um deles é o de entrar na universidade, de ter acesso ao ensino superior, de conquistar o diploma universitário, de ter a profissão tão desejada. Vote 23, isso é governador. A gente tem esse problema aqui em Manaus porque nós temos ensino médio regular, a gente tem ensino universitário, mas a gente tem pouco incentivo, nós temos pouquíssimas escolas técnicas que são públicas. Eu mesmo só conheço o IFAM. A maior dificuldade, às vezes, do aluno que se forma no ensino médio, o aluno que se forma na faculdade, é que ele sai de lá e ele não tem oportunidade de emprego, ele vai ter que ficar correndo atrás, ele vai ter que ficar lutando, e muitas vezes aquela profissão dele, aquilo que ele se formou, não dá por si só a garantia de emprego. Vote 23, isso é governador. Quantas famílias, quantos pais e mães não tiveram a chance de estar na universidade? Tiveram, por algum motivo, que trabalhar, tiveram que se dedicar aos filhos, tiveram que desistir de seus sonhos. Mas hoje, quantos pais e mães desejam ver sonhos que não realizaram serem realizados por seus filhos, por você? Cada pai, cada mãe quer ter a esperança de ver o seu filho um doutor formado. Eu quero resgatar essa esperança. Por isso, você jovem, de 16, 17 anos, vote. Comece a semear agora a sua entrada na universidade. Vamos garantir mais vagas na UEA, mais qualidade de ensino, mais atenção aos seus sonhos. A prova do seu vestibular, você logo mais vai saber. Mas dia 3 de outubro, você terá um outro vestibular. O vestibular da esperança. O vestibular da renovação na política. O vestibular de uma nova educação. O vestibular que, juntos, eu e você, vamos passar, garantindo mais oportunidades à realização de seus sonhos. Por isso, jovem, mesmo não sendo obrigado, vá votar. Vote para vencer. Vote 23. Vamos no Instagram. Eu voto Issa, 23. Estou com Issa, sou 23. Estou com Issa, sou 23. A renovação é 23. Vote 23, Issa é governador. Governador.